Parece que é pouquinho, né? Mas tá rolando. Tá indo. Tem um negócio chamado tempo passando para você. Sabe aquele ano para chamar de seu? Você não quis de verdade. Não teve. Até a metade da parada. E não vai ter nos outros 6 meses. É uma questão de querer de verdade. Tem a ver com a circunstância. Não, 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 não. Tem a ver com querer de verdade. Tem a ver com decidir rápido. Querer de verdade. Pegou? Metade já foi, jogador. Metade já foi, jogadora. Cadê? Quantos livros você leu esse ano? Quantas resenhas você foi? Tomou um susto, né? Entendi, entendi. Ok, então. Quantos rolés você deu? Quantos desrolaram uma mentoria, um curso? Quanto sextou você postou? Quanto sextou desse você estava focado dentro de um espaço, se colocando na condição de aprendiz? Olha a sua sequência de stories, desde quando o ano começou. Vai lá e volta. Tem como você ver, tá? Ele expira em 24 horas, mas ele fica aí armazenado. Volta lá, desde o primeiro que você postou, e vai fazendo uma linha do tempo até esse dia aqui. Você vai entender. Você não precisa contar pra ninguém, não. Depois você vai falar, eu realmente mereço o lugar que eu ocupo no planeta. Ó, tá passando, hein? Aqui, ó. Rápido. Passa rápido. Tá doendo aí? Ah, não, então tá funcionando. Não, mas não adianta também, caraca, mano, hoje o Rick. E aí depois voltar pra pista e fazer a mesma besteira. Vai falar sobre coisa que não agrega hoje com as mesmas pessoas que vão te levar pro mesmo lugar, vão te ancorar na mediocridade. Prosperidade não tem a ver com vestir de amarelo na rodada, na virada do ano, e nem paz tem a ver com vestir de branco na virada do ano, não. Tem a ver com atitude. Tem a ver com palavra, foto, stories. Não, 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 não. Tem a ver com atitude. Essa parada de vestir disso ou daquilo é coisa que criaram aí no mundo comercial para te vender uma roupa amarela e uma roupa branca. Acorda. Tem a ver com que roupa que você vai passar, não. Tem a ver com qual atitude você vai passar. O dia 31 pro dia 1º de janeiro nada mais é do que uma fração de segundos que separa o ontem do amanhã. Fração de segundo. Piscou. É 1º de janeiro. Não tem nada de novo se você não renovar internamente. Para. Paulada em cima de paulada, hein? O problema não é nem a paulada, não. O problema é a quantidade de realidade embutida na paulada. Aqui, ó. Tá passando, hein? Não adianta assistir a live, anotar, postar depois nos stories e também não ir pra pista e fazer diferente do que você fez nesses 6 primeiros meses, não. Não resolve. Não resolve. O papo é reto, não tem curva, não. Pegou? No meio do caminho pode até existir uma pedra, o que não pode é você ser a pedra. No meio do caminho pode até existir uma pedra, o que não pode é você ser a pedra. No meio do caminho pode até existir uma pedra, o que não pode é você ser a pedra. Aí, olha como passa rápido. Vamos deixar aqui para ver como passa rápido. Passa rápido. Passa rápido. Não dá tempo de moscar.